Você que gosta de passar pretinho no seu pneu do seu carro, que nem eu, a gente tem uma receita simples e caseira para você aprender. E com a alta dos combustíveis, o pretinho agora está subindo, né, rapaziada? E essa dica que a gente vai ensinar para vocês é simples e barata. Então, rapaziada, como você já viu, o pretinho ficou top pra caramba e o melhor de tudo, simples e barato, beleza? Então, Lucas, vou mostrar aqui agora o que a gente usou pra fazer esse pretinho. Cara, é apenas duas coisinhas, beleza? Olha só, álcool em gel, que com certeza você tem na sua casa, e a glicerina. A glicerina, você acha daqui em farmácia, beleza? Aqui na minha cidade, eu paguei R$7, talvez na sua, não sei, pague 4, 5, 6, depende de onde você mora, beleza? Apenas isso a gente vai estar usando. Tem gente que usa, pessoal, cera também, entendeu? Junto com isso daqui, com álcool em gel e glicerina e um pouquinho de cera, uma colherzinha a mais de cera, entendeu? E tem outras fórmulas também de você estar fazendo, por exemplo, aquela de açúcar e água. Não é aconselhável, né, Lucas? Não, rapaziada, racha tudo pneu aí, estraga teu pneu mesmo, hein? Não é aconselhável e não fica bom. Beleza? Tem gente que faz com cera, cera líquida, álcool, álcool em gel e um monte de outra coisa, beleza? Então a gente tá fazendo nesse vídeo desses produtos, beleza? Vou colocar o celular aqui, pessoal, pra gente passar aqui agora, ó. Pega uma latinha, essa daqui é de manteiga, e um pincel, os dois estando limpo e o pneu também, beleza? Então vamos lá, colocar o álcool em gel. Ô Lucas, quanto que você paga do seu no posto? O meu, rapaziada, é 1 litro. Faz tempo que eu não compro, né? Eu comprei antes de subir o álcool, né? Então eu pagava R$20. Agora o álcool subiu, então eu preciso comprar pra ver. Mas ainda tenho do meu, mas preciso ver. Pessoal, com essa alta do combustível, com certeza também o preço aumentou, né? Certeza. Ó, eu coloquei ali. Na verdade, você pode colocar uns 50 ml de álcool, beleza? Isso daqui também, da glicerina também. Pode colocar uns 50 ml. Mas, pessoal, eu não vou colocar tanto, beleza? Porque a gente já tá com os 4 pneus, beleza, de pretinho. Então só falta esse daqui. Olha só, mistura, beleza? E como eu disse, se você quiser, se você tiver uma cera na sua casa, pode colocar, beleza? Uma colherzinha já vai estar boa. É 50 ml de glicerina, 50 ml de álcool e 50... Não, uma colherzinha de cera que já fica até 10. Então vamos lá, pessoal. Vamos passar aqui agora para vocês verem. Fora que isso daqui também, pessoal, você vai ver, ó, você vai passar, ele não vai pingar, não vai escorrer que nem o outro que o Lucas passa, que ele compra no posto. Rapaziada, eu compro no posto lá, minha mãe me xinga tudo, que pinga, surmiga vem, nós passa por cima, depois com o pé, mela, tudo vira um regaço. É complicado, pessoal, não tem mãe que não fique louca assim também, né? Então olha só, pessoal, ó, não é, vai... Rapaziada, dá pra ver já, tá vendo, ó? Dá pra ver bem, ele não pinga, ele não escorre, cara. E é ótimo isso daqui, é uma coisa simples e barata que você pode estar fazendo sempre que você precisar, entendeu? Então olha só como que fica bonito, cara. E fica bem resistente também, entendeu? Aí tá vendo ali, rapaziada, onde não passou, ó, tá sem. Olha só essa parte aqui, ó. Se você não passar exageradamente água aqui, pessoal, ele não vai ser espretinho, beleza? Ele vai durar bastante tempo. E como eu disse, com a cera, ele vai ficar um pouquinho melhor ainda, entendeu? A resistência dele vai durar mais. Então olha só, eu não vou acabar de passar aqui para não estender muito o vídeo, entendeu, pessoal? Mas é isso daqui, ó. Paguei R$7, isso daqui também dependendo aí na cidade. R$7, sete e pouco, beleza? Coisa barata e que não vai te dar tanto trabalho, tanta melequeira, beleza? Então, pessoal, esse foi o vídeo, a gente espera que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa o seu like, não se esqueça, você está se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho, beleza? Para não perder os próximos vídeos. Então a gente se encontra em um próximo.